objetivos do Corinthians para tentar assumir a liderança do Brasileirão. O Corinthians fez agora à tarde o último treino antes da partida de amanhã na Arena. O Corinthians volta a jogar pelo Campeonato Brasileiro nesta quarta-feira contra o Vasco na Arena. A novidade no time será o zagueiro Gil, que cumpriu suspensão automática contra o Coxa e volta no lugar de Edu Dracena para formar a dupla de zaga com Felipe. Quem retornou aos treinamentos foi o atacante Luciano, destaque da seleção brasileira na conquista da medalha de bronze nos Jogos Pan-Americanos de Toronto. O jogador está à disposição do técnico Tite e deve ficar no banco de reservas. Quem pode ter se transformado em um problema é o colombiano Mendoza. Antes mesmo do treino começar para valer, ainda no aquecimento, na brincadeira de bobinho, ele conseguiu se machucar. Teve um corte na perna, vai ser reavaliado e pode ser um problema para o jogo contra o Vasco. Para essa partida, o técnico Tite já tem o time definido. Vai jogar com Cássio, Fagner, Gil, Felipe e Wendel. No meio de campo, Bruno Henrique, Elias, Renato Augusto e Jadson. No ataque, Malcom e Wagner Love.